Gente, agora já tá na hora de eu preparar o almoço. Tomei café da manhã com a Manu. A Manu comeu ovos mexidos. Eu fiz pra mim, pra ela, ela ama. E aí agora eu vou preparar aqui, ó, a lentilha que eu coloquei de molho ontem à noite. Já troquei água duas vezes. Ela tá bem macia, bem molinha. E aí eu vou usar linguiça, cebola. Vou até pegar mais uma, que essa aí tá bem pouca. Alho, um pedaço de pimentão. E vou usar, ó, uma batata. Tá média. Eu não descasquei ela ainda porque senão ela escurece. Vou deixar para descascar na hora de colocar já na panela. E eu vou picar aqui esses temperos para poder refogar aqui essa lentilha. Vai ficar uma delícia. Vou fazer um arrozinho também para acompanhar, uma salada. E é isso, bora lá me acompanhar nesse vlog hoje. É um vlog de rotina, do dia a dia mesmo. Bora lá. It's the way that you left me. Sat beside in your car in the backseat. Wide awake, it's the way that you left me. Oh. Now it's clear we are here back at your house. And I keep fading into the background. I'm wide awake, now you keep missing out for sure. Take down your walls and let me ooh, ooh, ooh. Yeah, brick by brick, now let me ooh. Primeiro aqui, ó, vou refogar a cebola e alho. A hora aqui que essa cebola der uma murchadinha, eu vou colocar a linguiça pra fritar. Eu não quero que ela frite muito, é mais pra dar uma selada mesmo. Então, por isso que eu tô refogando primeiro a cebola. Aqui, ó, a linguiça. Aí eu vou deixar ela dar uma selada aqui, uma refogada junto com essa cebola. E aí depois eu coloco o pimentão. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. A linguiça deu já uma selada aqui, uma fritadinha. Aí agora eu vou colocar o pimentão. Vou colocar também umas folhinhas de louro aqui. Pra ficar bem gostoso. Se você tiver bacon, também pode colocar, pode refogar. Ó, coloquei o pimentão. Folhinha de louro. Vou deixar aqui só dar mais uma refogadinha. E eu vou colocar, gente, um pouquinho de molho de tomate para poder dar uma cor. Porque eu estou sem colorau e sem páprica. Eu preciso ir na Casa do Norte comprar. Vou ver se o Di já vai hoje comprar na Casa do Norte. Então, para dar uma corzinha, eu vou colocar extrato de tomate. Extrato não, molho de tomate. De molho de tomate, ó, eu coloquei equivalente a 2 colheres de sopa. Eu gosto do pomarola, porque ele é bem vermelhinho, ó. Olha só como que fica. Fica com a cor bem bonita. Agora aqui, ó, eu vou colocar a lentilha. Eu lavei bem aqui, tirei a água. Agora eu vou colocar... Eu tô usando, gente, 250 gramas de lentilha. Meio pacote de 500 gramas. E ela tá bem macia, ó, bem molinha. Então, não precisa fazer na pressão, não. A não ser que você não coloque de molho. Aí, é legal fazer na pressão. Aí, aqui, ó, misturar bem. Vou colocar as batatas, vou descascar agora e já colocar aqui. Pra cozinhar junto. Aí, o tempo da batata cozinhar é o tempo da lentilha também.
Então, vai ser bem rapidinho. Vai faltar aqui, gente, um coentro. Tô sem coentro, sem cebolinha, sem nada. Ia dar um toque todo especial aqui, porque eu amo coentro, né? Então, pra mim aqui ia ficar mais gostoso ainda. Já vou cortar as batatas direto aqui. Pode também colocar a cenoura, mas como a lentilha tá bem molinha, se eu pôr a cenoura vai acabar ficando crua, muito dura, ou a lentilha vai cozinhar demais. Então, vou pôr só a batata mesmo. Dá uma misturadinha aqui. Aqui agora eu vou colocar água, minha água já tá quente, até cobrir. Mais alto. Ó, tá vendo? Cobriu. Aí agora eu vou tampar aqui. Na verdade, eu vou ajustar aqui o sal, vou tampar e deixar cozinhar. Vou provando aqui, vou vendo também as batatas, né? E é isso. Quem é o meu bebê? É a Manu? É a Manu. Lê o livro aí pra mamãe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Né? Ó, gente, a lentilha ficou pronta. Eu deixei com um pouquinho de caldo, porque eu gosto, assim, pra comer com arroz, fica muito bom. E tá bem cozidinho, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês mais de perto. Olha isso, que delícia, gente, nesse frio. Agora mesmo aqui em São Paulo tá 17 graus. É uma delícia comer isso aqui. Tô com a Manu no colo, por isso que tá balançando aí um pouquinho. Ai, que delícia. Agora eu vou almoçar. Ó, um arrozinho também, um arrozinho branco, acabou de ficar pronto. E fiz, ó, pra acompanhar uma saladinha de tomate, beterraba e pepino. Também tem cebola. Aí eu vou temperar aqui agora com azeite e sal. Gente, olha isso, acabei de fazer meu prato. E tá bem cheio. Tá com bastante caldinho, ó, do jeito que eu amo. Só vai faltar mesmo o coentro, ó, o arroz e a salada. Ai, que delícia, ó, nesse friozinho. Tudo de bom. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, a massa de cuscuz que eu coloquei de molho. Era pra eu ter colocado mais cedo, gente, mas eu não lembrei. E só agora eu coloquei. Então, eu vou deixar aqui uns 40 minutos pra ficar bem boa. E a gente come cuscuz aqui com café, ele doce, com açúcar, coco, e coloca uma pitadinha de sal. E é basicamente assim, ó. Coloca massa, água. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá bem úmido. Vou aqui uma colher. Ó, tá bem úmido, tá vendo? E aí aqui, ó, deixa eu mostrar aqui o fundo pra vocês. Tá bem molhadinho. E aí conforme vai passando os minutos aqui, eu mexo e molho mais um pouquinho. Quanto mais descansando essa massa aqui ficar, mais fofinho o cuscuz fica. Então, é uma dica aí para quem nunca fez, deixar assim de molho, ó, que fica bem fofinho. Não fica aqueles grãos duros, sabe? E depois é só colocar na cuscuzeira e colocar para cozinhar, né? É bem fácil, gente. O cuscuz salgado com sal aqui eu faço quando eu quero fazer farofa. Não, a gente não gosta do salgado para comer com café, sabe? Com café tem que ser assim, esse, com coco e açúcar. A louça do almoço tá aqui, eu vou lavar agora. Na verdade, tem a louça do almoço e o lanchinho da tarde. Eu dei banana pra Manu, também comi banana com granola, essas coisas. E eu nem mostrei pra vocês o almoço da Manu, mas ela almoçou sopinha que eu tinha pronta de frango com batata doce, cenoura. Batata, tava bem gostoso. Então, ela almoçou a sopinha e eu almocei a lentilha, né? Que eu mostrei pra vocês. Agora eu vou lavar isso aqui. Já coloquei uma água também pro café. E aí, o dia já chegou.
vai tomar o banho dele. Depois que ele tomar o banho dele, ele fica com a Manu e aí eu vou tomar meu banho. Tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Look a little closer, it's been quite some time, but you gotta let me know if I'm out of line. But there's some words that I just wanna say, put it all straight before this night turns into day, and then I'm on my way. Yes, I'm on my way. A bit naive and so eager to please, you know I played for love, but it got me on my knees. Now's the time to reap what I've sown, your words echoing in every single bone. Underwater, so far out at sea, there's no cure for what you're telling me, and soon I'm on my way. Yes, I'm on my way. Gente, hoje é dia 23, domingo, agora é umas 4h30 da tarde, mais ou menos. Ontem a Manu completou 10 meses e aí resolvemos comemorar hoje, domingo, pelo fato de ser mais tranquilo, né? O dia já tá em casa. E aí o bolo tá aqui, a gente acabou de chegar em casa. Vou mostrar pra vocês o tema desse mês e como que tá o bolo. Tá muito lindo, sério. E vou compartilhar um pouquinho com vocês aí desse mêsversário. Eu sempre mostro pra vocês, né, como que vem embalado os bolos, né, da confeitaria de Ancona. Sempre bem embalado. Na própria caixinha, ó, você já consegue ver como que é o, né, a decoração. E vem assim, super bem embaladinho, bem fechadinho, tudo certinho. A gente traz no carro sem problemas, né? E chega assim, ó, inteiro. Coloquei o bolo aqui, ó, pra poder mostrar pra vocês. Gente, olhem só que coisa linda. Eu fico encantada com o cuidado, sabe? Com o modo que é feito o bolo, assim. É um bolo bem gostoso, bem recheado. O topo são eles que fazem também, ó. Do jeito que você quiser. Eu vou deixar os contatos aqui na tela e também no box de informações. Caso você queira encomendar seu bolo. A confeitaria de Ancona é aqui da Zona Leste de São Paulo, tá bom? Super recomendo. Eu vou partir e mostrar pra vocês, mas antes eu vou tirar aqui umas fotinhos da Manu. Já mostro pra vocês o recheio. Ai, uma delícia. Estamos aqui na luta de tentar tirar uma foto. A Manu não quer tirar foto sozinha, assim, sentar na mesa. Então tá um pouquinho mais complicado. Peraí que eu pegar ela. A gente tá um tempão aqui tentando tirar foto da Manu. Ela não quer tirar foto. Gente, hoje já é segunda-feira, o outro dia, e eu quero falar pra vocês que o bolo, sério, tá maravilhoso. Comi um pedaço mais cedo, agora já é 4 horas da tarde, depois do almoço eu comi um pedaço, sério, muito bom. Espero que vocês peçam aí. Mas eu vou finalizar o vlog, mas antes eu vim aqui mostrar pra vocês esses recebidos de sandálias aqui, ó,
da Manu, lá da Magilu Baby. Não sei se vocês lembram, mas os primeiros sapatinhos da Manu, antes dela nascer, eu comprei na Magilu. E aí, dessa vez, eles enviaram alguns pares aqui pra Manu. E deixa eu mostrar que coisa linda. Eu já compartilhei lá no meu Instagram. Inclusive, se tu não me segue, vai lá me seguir. Mas olhem só, gente. A Magilu tem preços maravilhosos de sapatos, assim. Tanto pra menina quanto pra menino, sabe? São pares, tipo, R$15, R$17. Tem muitos pares lindos, gente. São produtos, assim, ó, de qualidade, tá vendo? Olhem só esse amarelinho, que coisa linda. Esse mocassim cheio de flores. Ai, eu tô apaixonada. E esse branquinho aqui com a correninha com várias cores, ó. Muito, muito lindo. Tem esse aqui. E lá na Magilu, gente, tem pares também, assim, maiores, ó. Essas aqui eu pedi pra Manu no tamanho 17. Fica um pouquinho folgado, mas dá pra ela usar, assim, com a meinha, sabe? Fica bem confortável. Mas eles também têm números, assim, maiores, ó. Esse tênis mesmo é no tamanho 20. Eu já pedi grande mesmo. Vem, assim, na caixinha. E todas as sandálias, ó, vem, assim, nessa caixinha, tá vendo? Eu deixei aqui pra mostrar pra vocês. E olhem só esse modelo, que lindo. Estou apaixonada. Quero agradecer o pessoal da Magilu Baby. São produtos, assim, de qualidade, gente, com preço justo, sabe? Eu amo. Bom, gente, eu vou aqui finalizar esse vlog. Mas antes de finalizar, eu quero bater um papo com vocês rapidinho pra esclarecer algumas dúvidas que vocês têm. Praticamente em todos os vídeos eu recebo essa pergunta. Ou quando eu menciono alguma coisa da mudança, que inclusive tá pertinho, gente. Nos próximos vídeos aí vocês vão saber quando que a gente vai buscar as chaves. Então fiquem de olho aqui nos vídeos, que vem muita coisa legal por aí pra eu compartilhar com vocês. E a pergunta que eu sempre recebo é sobre o trabalho do Dija, né? Se ele vai trabalhar lá, onde que vai ser, se ele vai ser transferido. E sim, gente, ele vai trabalhar, né? Ele vai trabalhar lá em Rio Preto, em uma outra empresa. Não tem nada a ver com a empresa que ele trabalha aqui. E muitas pessoas perguntam, ah, ele vai daqui, ele vai sair de lá de Rio Preto pra trabalhar aqui? Não, gente, não dá. É quase 500 quilômetros daqui lá em Rio Preto. Pra vocês terem ideia, a gente gasta 5 horas, mais ou menos. Porque a gente para, né, pra tirar a Manu da cadeirinha um pouco, pra amamentar, enfim. Então, assim, não é perto, sabe? Rio Preto, daqui de São Paulo, é bem longe mesmo. Então, ele vai trabalhar lá em uma outra empresa, diferente dessa. Enfim, tá bom? Só pra esclarecer essa dúvida aí que eu sempre recebo. Então, eu resolvi falar aqui nesse vídeo e sanar essa dúvida aí de muitas de vocês. Então, é isso, galera. Eu vou finalizar aqui esse vlog. 10 meses da Manu passou, assim, gente, voando. Ao mesmo tempo foram 10 meses, assim, super intensos. De muito aprendizado, de muita correria, de muita coisa boa, graças a Deus, sim. Mas é assim mesmo, Deus tem sustentado, dado entendimento, dado força a cada dia e tamo aí. Um beijão, até o próximo vídeo. Se liguem aqui no canal que tem muita novidade pra compartilhar com vocês. Tchau!